Olha só, já sabes qual é a nova dança? Olha só, já sabes qual é a nova dança? Ainda não apanharam nada? A sério, não apanharam nada? Então vou te ensinar. Pokémon, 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 Pokémon. A sério, não apanharam nada? Então vou te ensinar. Pokémon, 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 Pokémon. Olha só, já sabes qual é a nova dança? Olha só, já sabes qual é a nova dança? Ainda não apanharam nada? A sério, não apanharam nada? Então vou te ensinar. Pokémon, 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 Pokémon. A sério, não apanharam nada? Então vou te ensinar. Pokémon, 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 Pokémon. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado ao Shaquille e ao Evandro que aceitaram entrar nesta ideia. São os rapazes que dançaram, que vocês viram. Muito obrigado ao DJ Télio por me terem gostado no instrumental. E pessoal, vocês já sabem, agora mandem-me uns vídeos vocês a dançarem quando estão a apanhar Pokémon. Dança do Pokémon, mandem e eu vou gostar de ver vocês a dançar, claro.